Olá, amigos. Estamos entrando no ar com a coluna Conversa Tributária desta segunda-feira, dia 11 de março. São 18 horas e 48 minutos pelo horário de Brasília. Espero que vocês estejam aí me ouvindo bem. Estamos testando mais um aparelhinho aí aliás, um aparelhão, né? Um aparelho bacana de áudio e vídeo. Então, a gente está sempre tentando aí colocar alguma coisa nova e colocando uma coisa melhor para que a gente chegue com a qualidade que vocês merecem aí na nossa escuta, na nossa audiência, tá? Então, vocês me dão um retorno se o áudio está chegando aí, se está tudo bem com a nossa transmissão. Tá bem? O Egberto já está por aí. A Valéria Silva, de Recife. Né? Então, já estamos chegando, o pessoal já pode se aprontando aí, se colocando Ó, o Anderson também entrou aí. Eu estava com saudade de fazer a coluna, né? A gente tinha feito uma gravada na semana anterior ao carnaval, depois a gente fez uma. Ó, a Valéria está dizendo que o som e o áudio estão ok. Então, tá bom, eu acho que é o som e o vídeo, mas tudo bem, né, Valéria? Então tá bem, tá tudo certo, estamos entrando no ar, André Luiz também está com a gente. Estava com saudade de fazer uma coluna ao vivo com vocês, e hoje então vai ser possível da gente poder falar sobre o provável fim da DIRF, né? Então, saiu hoje o ato declaratório COFINS número 10, né? Então a Comissão de Fiscalização da Receita já publicou a declaração de que na FDRENF, então, terá um novo layout, o layout 2.0. Como a gente sabe, e já entrando aqui, dando um boa noite para todo mundo que está entrando aí, tem um pessoal que está entrando e a gente vai seguindo aqui. Como a gente sabe, a gente teve na FDRENF, ela nasceu com um cara chamado R. Que é da REINF, né? É R, no E social é o S. Então, o ER de REINF 2070. Este evento 2070 era para dar conta daquelas informações de retenção sobre imposto de renda e as contribuições sociais. Tá? E lá pelas tantas. No projeto, a gente viu que este evento, né, as empresas do projeto piloto, junto com a Receita, viu que este evento aqui ainda não estava pronto para ele entrar no ar. Porque tinham outras situações, como na legislação, porque, de novo, né, vou falar isso aqui para vocês, pela enésima vez, o nosso sistema público de escrituração digital é complicado em função da complexidade da legislação tributária. Eu sempre vou dizer isso enquanto que a legislação tributária efetivamente for tão complicada como ela é hoje. Então, o que que acontece? O R2070 não tinha previsão, por exemplo, de recolhimento diário, né? Então, quando vai fazer uma remessa para o exterior, por exemplo, tem que fazer remessa diária, né? Então, não tinha essa previsão, só tinha uma previsão mensal. Então, o que que aconteceu naquele momento? O E-Social estava entrando. Então, precisava entrar, né? Como a gente sabe, o E-Social e a REINF são pares do mesmo projeto, do mesmo programa, são dois projetos diferentes do mesmo programa, que é trazer para o ambiente digital do SPED, os recolhimentos e as declarações de forma digital sobre a contribuição previdenciária e sobre as retenções realizadas da pessoa física e jurídica. Então, no E-Social, a gente vai ter sempre lá a pessoa física sendo retida e na FDRENF pode ser física ou jurídica beneficiária da retenção. Bem, o que que aconteceu? Então, o projeto entrou sem o 2070, sem a parte do imposto de renda retido e também das contribuições sociais e entrou, então, somente aqueles casos de contribuição previdenciária.
Essa contribuição previdenciária, inclusive, trouxe o bloco P da FD Contribuições para dentro da FD Reinf. Então, o bloco P mudou de lugar. Por quê? Porque ele é uma contribuição previdenciária. Então, toda a parte previdenciária hoje está no Reinf, né? Como muitos de vocês sabem, pelo menos aqueles que não estão atuantes só em órgãos públicos, né? Porque os órgãos públicos ainda vão entrar. Mas aquela grande massa das empresas do lucro real e as empresas de faturamento menor, elas já estão hoje, por conta do cronograma de ingresso na FD Reinf e no E-Social, porque sempre entram juntos. Muitas vezes me perguntam assim, nos perguntam, né, não só para mim, mas perguntam assim: ah, quando é que vai ser a entrada do terceiro grupo do E-Social e da FD Reinf? Não, eles entram juntos, porque no momento em que eu ingresso com a FD Reinf, eu tenho que entrar com o E-Social para aquele mesmo grupo de empresas. Ou posso pensar ao contrário: se entrar o E-Social, o FD Reinf também tem que entrar. Por quê? Porque toda a contribuição previdenciária passa ser feita através da DCTF Web, que está linkada ou com um ou com outro projeto. Aliás, está linkada com os dois projetos, não é? Então, neste caso, o que que a gente tem que fazer? A gente tem que colocar. Fez um barulhinho aqui, aí eu fui ver o que que é que estava acontecendo. Mas acho que está tudo bem, né? Então, alguém me disse que está tudo bem. O que que acontece? Essa contribuição previdenciária vai para a DCTF Web. No momento em que ela vai para a DCTF Web, não importa qual é a origem, por onde está entrando no sistema. Ela vai pela DCTF Web através da alimentação da FD Reinf e do E-Social. Então, por isso que os dois têm que entrar sempre juntos, sempre de parzinho, o E-Social e a FD Reinf. E está acontecendo isso agora com a contribuição previdenciária. Aconteceu, agora já está sedimentado, FD Reinf e E-Social. Na contribuição previdenciária. O que que vem agora na, então, versão 2.0 da FD Reinf? A FD Reinf 2.0 vem agora com a visão de novos eventos para suportar aquilo que o 2070 havia se proposto lá no início. E que, como eu falei para vocês, a gente não conseguiu botar isso no ar. Tá? Alessandro entrou com a gente aqui também. O Anderson já tinha colocado, já tinha avisado. Não é isso? Então tá beleza. Então, o que que aconteceu? Vem essa versão 2.0, ou seja, é uma segunda versão da FD Reinf, novos layouts com novas funcionalidades, exatamente para suportar esta nova gama de informações que entrarão para a supressão da DIRF. Por isso que eu coloquei no nome da coluna o início da eliminação da DIRF com ponto de interrogação. Por quê? Qual é o destino da DIRF? O destino da DIRF é efetivamente ser extinto. Ela vai ser extinta. Só que eu tenho uma série de informações que eu preciso prestar. E como vocês sabem, toda vez que uma obrigação é